Tentar trancar sem nenhum erro. Mas só se eu errar, vai ter que continuar. Tem crédito? Derruba lá. Cinco, mano. Dois. Para. Que é isso? Que limpada de mesa, cara. Terminei. Se inscreve no meu canal, ativa o sininho e dá um like. Cauã da Sinuquinha, galerinha. Segue lá no Instagram. Cauã Almeida Aureliano. Mataria pura.